a famosa atriz diz que funcionou tão bem. Se aquele grande autor escreve que é melhor assim, você engole só o que lhe convém pra cuspir sua vida em mim. E quando escolhe a cor é pra eu não brilhar, você é mais comum do seu mundo tão feliz. Mas se diz madura, pois viveu, é a maior mentira que eu vi. Sendo assim, eu não quero mais pedir permissão pra respirar, e me inspirei ainda mais. A sua festa é um favor, pois ninguém me convidou. Melhor pra mim. Queria ser doutor pra te salvar com vida, mas pro seu tempo eu sou horário de visita. Você entende só o que lhe convém. Não sou complicado a entender. Mesmo assim, eu não quero mais pedir permissão pra respirar, e me inspirei ainda mais. Não me atrase, por favor, pois ninguém me convidou. Melhor assim. Boa noite. Muito obrigado pela presença de todos. Todos que fazem parte da nossa história. Muitos estão aqui, muitos são novos. E a gente está super feliz. Espero que vocês se divirtam e vamos lá.